Bom, meus amigos do YouTube, ali está o Papatango Mike Uniforme Fox, encostado aqui em Manaus. O aeroporto de Guarulhos já está saturado, já de aeronaves encostadas. E a solução da Latam, ó, foi encostar esse bonitão aqui. Dois Boeing 777-300ER aqui em Manaus. Nós, spotters amazonenses, agradecemos. Olha o ponto.